Now to the death of XXXTentacion. The Waffle House hero James Shaw Jr. posted a photo of meeting. Can I take a picture with you? I. Of course you can. You said no. You're a hero. The news hurts to hear, bro. Praying for you. So for car leaving a motorcycle dealer's shooting at two men approach XXX's car with mask and hoodies. It's possibly a robbery. Now, eyewitnesses says he wasn't moving after the shooting. He was pronounced dead at the hospital an hour later. Yeah, this created a lot of strong reaction on both sides. Because while he was an inspiration to some, including Kanye West, who tweeted yesterday, he had a very strong account. Kalashnikov, when it's alto calibre, me fuderam para os hits. Parando vários hits, sessão de descarrego. Tamo fora do regime, cês tão fudido enquanto ela senta sem limite. É, senta sem limite, é, senta sem limite. É, senta sem limite, é, senta sem limite. Senta sem limite, é, senta sem limite. É, senta sem limite, é, senta sem limite. Pedindo a minha queda, tô vendo tudo do alto. Tanto há de pouco tempo pra ver tudo que eu faço. Tô cortando o vento como a sessão de novo tempo. Tô querendo meu talento, tô afiado com veneno. É, senta sem limite, é, senta sem limite. Vadia, tão telando minhas drogas. Me chamam de trap king, eu continuo tipo yoga. Explodra amanhã, pode pra tô preparado. De um lado tá meu parafal, do outro tá meu rádio. Senta sem limite, ei, senta sem limite. Senta sem limite, ei, senta sem limite. Senta sem limite, senta sem limite. Senta sem limite, senta sem limite. Olha minha corrente, eu tô ice, ice, ice. Sequelas do passado, aí vocês vão morrer. Vocês vão morrer, dela veio antes do. Everybody lying on the floor, anybody got my move. I don't give a fuck, I don't give a shit. Fora essa polícia.